gente, para fazer essa bolsinha é muito fácil. O tamanho que eu vou dar aqui é apenas uma sugestão, tá bom? Ela vai ter, ó, de largura 12,5 e de altura eu cortei 25. Então você vai ter um tecido principal com a manta da sua preferência. O tecido do forro, não precisa botar manta. E o zíper tem que ser maior que a largura da peça. E a gente vai começar dessa forma. Você vai colocar zíper, né, voltado para a peça, pro tecido principal. E o forro também apoiado logo aqui em cima. E vai costurar aqui com retrocesso no início e no final. Agora que você já costurou, você vai pegar o tecido principal e trazer ele aqui para frente, ó. Prendendo no zíper, aqui em cima. E vai fazer o mesmo com o do forro. Você vai dobrar ele, ó. Trazendo, deixa eu virar assim. Trazendo ele aqui para cima também do zíper. Prendendo. E em seguida, costurando. Depois que você terminar de costurar, você vai abrir o zíper. E virar a peça. Assim. Agora você vai empurrar o forro com a ponta dos dedos pra longe aqui do canal do zíper, tá? Dos dois lados. E vamos fazer uma costura aqui desse lado e do outro também. Bem, pra botar o cursor, você precisa nivelar o tecido. Pra que nada saia errado. Tá bom? Depois que você percebeu que aqui tá reto, aí sim você passa o cursor. Agora que passei o cursor, nós vamos refilar a peça. E vou ajeitar ela aqui com a ponta dos dedos, tanto de um lado quanto do outro. Pra me certificar de que ela vai ficar reta, gente. Isso aqui que é importante pro acabamento final, tá bom? Você faz isso, então, para que nada saia errado na confecção aí da sua bolsinha. Agora que já cortei tudo, eu vou fazer o seguinte. Eu preciso, ó, me certificar que o tecido tá todo puxadinho aqui, o do forro, né? E vou fazer de tal forma, vou puxar a partezinha do zíper para cima, de que tal forma fique na medida que eu quero. Aqui eu estou botando 2,5 cm, mas você vai escolher na sua casa qual é a medida que você prefere. E você vai fazer isso de um lado e do outro. Cuidado com essa partezinha aqui, tá? Para você não costurar ele embolado. Assim. Olha aqui. 2,5 de um lado, 2,5 do outro. E agora eu costuro aqui bem na pontinha de um lado e do outro. Agora vamos precisar de 10 centímetros de viés ou do tecido que você tiver aí na sua casa. Eu vou encontrar as pontinhas do viés. Assim. Vou costurar de um lado, vou costurar do outro. Depois eu vou colocar ele aqui, ó. Daí é a opção sua, né? Você pode colocar ou ele desse lado ou do outro lado aqui, tá bom? Agora é o seguinte, vamos terminar a peça com o viés. Notem que o meu viés, ele é maior do que a peça, tá bom? Por quê? Porque a gente precisa fazer uma dobrinha. Eu vou virar a peça, ó, do contrário e vou colocar o viés dessa forma. Vou colocar ele bem aqui na pontinha e vou dobrar. Aqui é muito importante, viu, gente? A paciência. Tá bom? Ó, coloco na pontinha e dobro. Bem assim. E agora eu vou na máquina e vou costurar bem aqui em cima desse detalhe do viés. Bem, depois que eu costurei, eu vou precisar trazer o viés para o outro lado. O importante aqui é que você costure até a ponta, porque do contrário, na hora que você virar, ele vai causar um defeito. Aqui eu vou tirar esse excesso da pontinha dos dois lados, eu vou fazer isso.
porque diminui o acúmulo de tecido. E vou dobrar o viés assim, gente, ó, com a ponta dos dedos, empurrando a sobrinha pra dentro, tá? Olha aqui, não é difícil. Tudo é paciência e persistência. E você vai colocando e ajustando. Depois que você fizer a primeira, você vai ver que as demais não são difíceis. E você vai fazer essa bolsinha em 5 minutos. Ajusta, põe pra dentro e segura. E agora eu vou na máquina e rebato aqui em cima. No final, ó, como é que fica lindo. Olha só. Não tem erro, tá bom? Olha só que linda as pecinhas ficaram. Muito bacana. Você pode até trabalhar, ó, com tecido sintético com elas. Fica um luxo, muito legal. E aqui eu botei, ó, tricoline aqui dentro. Muito legal. Dá pra usar e abusar. Essa daqui eu costurei, ó, com tecido de algodão, mas ele é aflanelado. Esse aqui é 100% algodão. E aqui o sintético. Use e abuse da criatividade. Espero que tenham gostado. Um beijo, pessoal. Tchau, tchau.